Olá, salve, salve, Estação Cultura desta quinta-feira, dia 5 de março, está entrando no ar e tu nos acompanha ao vivo pelo sinal digital da TVE e simultaneamente pelo nosso site, chegando na tua TV, dispositivo móvel ou computador. E no programa de hoje temos o comentário de cinema com a jornalista e crítica Jaqueline Chala. Também vamos mostrar uma exposição que recupera a história de um dos maiores artistas do século XVIII, o Barão de Santo Ângelo. Vamos falar ainda sobre o carnaval que a Escola de Samba Copacabana vai mostrar na Avenida este ano. E a música de hoje fica por conta da Nadi, que faz show no sábado e canta Clara Nunes. E é com ela que a gente inicia o Estação Cultura desta quinta-feira, o show A Nadi Canta Clara, é um tributo à vida, à Clara Nunes. Então, começamos com música já. Dei um aperto de saudade no meu tamborim. Molhei o pano da cuíca com as minhas lágrimas. Dei meu tempo de espera para a marcação e cantei a minha vida na avenida sem empolgação. Dei um aperto de saudade no meu tamborim. Molhei o pano da cuíca com as minhas lágrimas. Dei meu tempo de espera para a marcação e cantei a minha vida na avenida sem empolgação. Vai manter a tradição, vai meu bloco, tristeza e pé no chão. Fiz um estandarte com as minhas mágoas. Usei como destaque a tua falsidade. Do nosso desacerto fiz meu samba enredo. Do velho som da minha surda dividi meus versos. Chinelas do pandeiro coloquei surdina. Marquei o último ensaio em qualquer esquina. Manchei o verde esperança da nossa bandeira. Marquei o dia do desfile para quarta-feira. Daqui a pouquinho tem mais música com a Nadi, que hoje está acompanhada pelo Max Garcia e o Cabelinho Azevedo. Agora nós vamos falar sobre cinema com a jornalista e crítica Jaqueline Chala. E qual é o destaque dessa semana, Jaque? Tudo bem? Tudo bom. É o novo filme do Ken Loach, que entrou em cartaz, na verdade, na semana passada. Essa semana, inclusive, teve um debate super importante lá no Cine Bancários.
E é um filme que, para variar, dentro da trajetória do Ken Loach, fala sobre a classe trabalhadora, né? No caso, é a classe trabalhadora inglesa, mas acho que o filme é absolutamente universal no tema que ele toca, que é a precarização do mundo do trabalho, né? É a história do Rick, um trabalhador que, depois de tentar várias outras funções e empregos, desiste de tudo e resolve ser o empreendedor de si próprio, como ele imagina que seria, né? E se emprega numa empresa de entregas, na qual ele, além de entregar a força de trabalho dele, tem que entregar também o próprio veículo que faz as entregas. Então, para isso, ele vende o automóvel da família, com o qual a esposa dele, que é cuidadora de idosos e deficientes, faz os atendimentos domiciliares. Por isso, então, ela é forçada, a partir de então, a fazer isso de transporte público, demora muito mais tempo. E o resultado de tudo isso é que tanto o Rick quanto a Abby, que são esses dois personagens, são forçados, então, a jornadas diárias de até 14 horas, em 6 dias por semana. Quer dizer, a precarização absoluta do trabalho, eles não têm vínculo empregatício nenhum, quer dizer, eles não têm seguro, eles não têm saúde, nada, nada, eles não têm direito a absolutamente nada. E esse, claro, essa rotina estafante, sempre em busca das metas para cumprir e atender bem o cliente, que é a única coisa que interessa, né, nessa empresa, eles acabam sacrificando a família. E a família, que é um grupo pequeno, é eles e os dois filhos, o filho mais velho e a menina mais nova, começa a ruir por dentro a partir daí. Apesar de todo o amor que a gente vê que envolve os membros da família, a ausência dos pais também começa a ter implicações muito sérias, né? O menino começa a faltar aula, várias coisas assim, a menina começa a fazer xixi na cama, quer dizer, tudo começa a ruir por dentro a partir dessa estafa e dessa precarização da vida de todos no fim, né? Então o filme aborda isso e é curioso, né? Porque ele tem um tom absolutamente literal, né? Nada aqui é simbólico no Ken Loach, é tudo muito literal. E o que acaba acarretando é que quem está assistindo imediatamente se lembra das pessoas que vê na rua, né? Com aquelas bicicletas e com a bolsinha nas costas, ou a pé, ou enfim, de moto. Quer dizer, esses trabalhos que a gente vê cada vez mais espalhados, não só aqui no Brasil, mas pelo mundo inteiro, né? Onde o trabalhador realmente está só vendendo uma força de trabalho sem direito a nada em troca. Então o filme é muito direto nisso e realmente é tocante. E parece que é para te acordar na cadeira, sabe? Eu acho que é um dos filmes mais emblemáticos do Ken Loach. Eu acho assim, eu me lembro do Eu Sou o Daniel Blake, né? Que ele dizia assim, eu não sou um número, né? Na sua briga para ter a Previdência Social Britânica, né? E aqui o Rick parece que está dizendo, eu existo. Porque realmente ele precisa provar que ele existe, que ele não é apenas um número. E claro, né, esse filme, através da precarização do trabalho, ele atravessa vários outros temas, né? Como, por exemplo, a questão da tecnologia, né? Que ao mesmo tempo parece que serve ao homem, mas ao mesmo tempo se serve do homem, né? Tu acaba virando um escravo. Ele, usando aquele aplicativo, né, que permite que saiba onde ele está o tempo inteiro, ele não tem sequer 2 minutos de descanso durante o dia, ele é vigiado constantemente. Então, é uma escravidão absoluta. Bom, está aí o Ken Loach e o filme que está em cartaz. Está entrando na segunda semana em cartaz em Porto Alegre, o Cine Bacário segue em cartaz, também está em cartaz em outras salas aqui na cidade. Final de semana tem mais cinema, né? No sábado tem Na Trilha na Tela, na FM Cultura 107.7, o tema dessa semana. Dor e Glória, do Pedro Almodóvar, música do Jesus Iglesias, do Alberto Iglesias, e é o filme também que ganhou lá em Cannes, né? Deu o prêmio de melhor ator pro ator dele, né? O Antônio Bandeiras. E também ganhou o prêmio de melhor composição, que é, no caso, essas músicas do Alberto Iglesias, né? Um parceiro super habitual do Almodóvar. Bom, semana que vem, ainda não está de férias, Jaque? Não, ainda não. Então, semana que vem aqui de novo. Então, semana que vem tem mais Jaqueline Chala aqui no Estação Cultura e no sábado que vem também tem mais Na Trilha na Tela, FM Cultura 107.7, a partir das 18 horas. Certo, Jaque? Brigadão. Brigadão. Bom, uma exposição no Paço Municipal, sede da Prefeitura de Porto Alegre, recupera a história de um dos maiores artistas do século XVIII, o Barão de Santo Ângelo.
Manuel de Araújo Porto Alegre foi um artista de múltiplas linguagens. Nascido em Rio Pardo, ele começou os estudos de pintura em Porto Alegre e aprimorou-se na Academia Imperial de Belas Artes, do Rio de Janeiro. O espaço era o mais importante na formação e ensino artístico do Brasil, o que lhe permitiu trabalhar com artistas renomados do século XVIII, como Jean-Baptiste Debré, que formava a chamada Missão Artística no Brasil. Era uma época que o país estava se formando e era natural então que alguns homens se engajassem assim, na construção realmente de uma identidade nacional, e isso passava pelas questões artísticas e culturais. A notícia que nós temos da última grande exposição do Manuel de Araújo de Porto Alegre em Porto Alegre é de 1996-1997. Né? Desde então essas obras não estavam visíveis em bloco, como nós estamos colocando aqui. O trabalho foi um trabalho de localização das obras, que partiu primeiro do inventário que há no Museu Júlio de Castilhos, que é o detentor da maior coleção de obras dele. Né? Depois nós sabíamos de obras na coleção do Margues, na coleção da Fundacred, né? E em uma coleção particular. E também aí a grande surpresa foi nós localizarmos uma obra que desde a década de 1940 estava meio que desaparecida, que é a pintura chamada Et Homo, que é atribuída a ele. Né? Araújo Porto Alegre recebeu do imperador Dom Pedro II o título de Barão de Santo Ângelo em 1874. A essa altura, já havia atuado como escritor, político, jornalista, caricaturista, arquiteto, professor e diplomata. A exposição no Paço Municipal enfatiza, desse legado, a pintura e o desenho, que são apresentados em diferentes fases da vida desse artista, que faleceu há 140 anos. A exposição tem um conjunto grande de obras, são 32 trabalhos. Né? Esses 32 trabalhos estão organizados a partir de um critério bastante pessoal, uma leitura muito pessoal dessa coleção, que são assim, as paisagens, né? Os estudos de vegetação, os estudos cenográficos, os retratos e desenhos feitos assim, para anotação, desenhos feitos para estudos, desenhos feitos como, não com o fim de ser mostrados como obra, mas de dar aquela ideia assim, do artista trabalhando e exercitando. O desenho é a base da formação do século XIX. Né? A exposição O Barão do Paço, com curadoria de Paulo Gomes, pode ser conferida até 13 de março na sede da Prefeitura de Porto Alegre, de segunda a sexta-feira, com entrada franca. A gente faz agora um pequeno intervalo e volta rapidinho com a Estação Cultura desta quinta-feira para falar sobre o desfile oficial das escolas de samba de Porto Alegre e também com a música da ANAD.
poder do conforto, certeza de quem sabe o seu orixá. Alívio, pertencimento. Eu sou do samba, eu sou da leveza. Alívio, pertencimento. Eu sou do samba, eu sou da leveza. Samba lava a alma, deixa o corpo leve, deixa que o samba leve. Samba lava a alma, deixa o corpo leve, deixa que o samba leve. Meu ser fica portátil, fácil de viajar. O que é dor desliza pra fora, fico leve pra caminhar. Embala eu na cadência do samba, minha alma dança, crescendo, se expandindo pelo ar. O samba é convite, é palco para a gente se encontrar. Onde eu surjo brilhante, encontrei o meu lugar. Samba lava a alma, deixa o corpo leve, deixa que o samba leve. Samba lava a alma, deixa o corpo leve, deixa que o samba leve. Mais uma vez. Samba lava a alma, deixa o corpo leve, deixa que o samba leve. Samba lava a alma, deixa o corpo leve, leve tudo e deixe leve. Daqui a pouquinho eu converso com a Nádia, tem mais música samba novo, comecei, samba inédito, mas a gente vai falar agora um pouquinho sobre carnaval. Porque amanhã, ou melhor, na madrugada de sábado, a Sociedade Beneficente Cultural e Recreativa Copacabana inicia o desfile no Complexo Cultural do Porto Seco. Eu converso agora com a Delvenice Barbosa, da Comissão de Carnaval da Escola, que nesse ano tem como enredo a criação do mundo na tradição africana. Seja bem-vinda aqui para falar um pouco sobre a sereia da Zona Leste. Tudo bem, Delvenice? Tudo bem. É um prazer estar aqui com vocês, nesse espaço, abrindo essa oportunidade, né? É tão importante num momento difícil, né? Digamos, delicado, que o carnaval, nosso carnaval de Porto Alegre está passando. E a gente está com um trabalho bem legal, assim, para mostrar amanhã para o público. Eu acho que a nossa proposta vai agradar. Bom, e é mais uma escola que a gente pode falar que está lá dentro de uma comunidade, né? Que tem essas dificuldades que a gente fala, a gente vem conversado com todos os pessoas carnavalescos. Se diminui, é mais fácil, podemos assim, de lidar quando tem uma comunidade forte, né? Quando a comunidade da Bom Jesus é uma comunidade que também abraça muito bem a escola, né? Sim, eu acho que nunca foi tão importante ter esse apoio, né? Quanto, como eu falei anteriormente, nesse momento difícil que está se vivendo, e tu poder contar com isso, porque senão acaba, né? Acaba. Não tem sentido, né, se não tiver o povo, não tiver dentro e não tiver fazendo, né, esse movimento conosco, né, tradição, enfim. E a gente consegue cruzar ali duas questões que são bem importantes para essa comunidade que está ali, né, que é o carnaval, essa música tradição negra, com a religiosidade negra também. Então tem muitas pessoas também ali que conhecem bem como funciona as religiões de matriz africana e dessa vez vem contar a perspectiva do mundo a partir dessa perspectiva, né? A partir dessa perspectiva, exatamente. Acho que foi muito feliz a escolha desse enredo, que por sua vez já foi um enredo da Beija-Flor de Nilópolis, né? Acho que uns mais ou menos 27, 30 anos, mais ou menos aí, se bem me lembro. E conta da criação do mundo na visão africana, né? Segundo a visão africana, a insatisfação de Olorun, que lançou, era tudo água, era
né, o nosso planeta, né, era todo água, e aí houve essa divisão, onde passou a ser, então, nós viemos, inclusive, contando isso num primeiro momento, o carro trazendo as figuras aquáticas, e depois, então, passamos para a religiosidade. Bom, então, um enredo que também agrada bastante, ou tem um conhecimento que faz com que a comunidade também abrace mais forte também a própria escola também, né? Com certeza, com certeza. É a identificação, né? É a questão da identificação. A questão cultural, carnaval e mais a religiosidade, como você falou. Bom, e dentro dessa ideia de que a gente tem visto cada vez mais, né, forte, o quanto o carnaval é necessário para a gente estar mantendo tradição e estar falando da própria cultura, a Copacabana também vem nessa ideia também, né? Com certeza. E importante também ressaltar, assim, a criação de oficinas, de trazer as nossas crianças para dentro, né, da escola, para aprenderem, seja percussão, seja bailado, é o desenho, né, que é todas as coisas que são extremamente importantes dentro da escola de samba, né? É o nosso futuro, né? É a nossa... A nossa persistência, digamos assim, né, nesse nível da cultura. E esse final de semana, né, nos dias 6 e 7, a gente tem os desfiles oficiais do carnaval lá no Complexo Cultural Porto Seco, que acabou virando sambódromo, né, a gente deveria ter muito mais coisa acontecendo lá, mas enfim, é só o ápice da questão, porque a gente tem o carnaval acontecendo nas escolas de comunidade durante o ano inteiro, né? Exatamente, exatamente. Então, o samba está muito bom, né? Acho que a gente tem condição de fazer uma apresentação muito bonita. A composição dos, né, os meninos que já vêm há algum tempo compondo para nós, Vitor Nascimento, Roberto, Andili, e com a participação, inclusive, do menino que esse ano é o nosso intérprete, né? Que é sobrinho de Roberto Ribeiro, né? Ele veio do Rio de Janeiro para ser o nosso canário aí, né? Oh, então... Mais um elemento interessante na avenida desse final de semana, mais precisamente na sexta-feira, lembrando que os desfiles são na sexta e no sábado, nesse final de semana. Obrigado pela tua presença, um bom carnaval na Copacabana, certo? Obrigada. Agora obrigada. Eu sigo falando sobre música popular brasileira, sigo falando sobre samba, sigo falando mais do que samba, né? Falando sobre uma grande intérprete brasileira, uma das maiores vozes que o Brasil já ouviu, mas também falando sobre a Nádia, que interpreta essa voz. Então, a Nádia canta clara, mostra a admiração que a cantora e compositora tem pela artista mineira e também mostra um pouco da influência de Clara nos trabalhos que a Nádia está desenvolvendo, como o samba que a gente já escutou agora. Tudo bem, Nádia? Oi, Domício. Muito obrigada por nos receber aqui. A gente está muito feliz de estar aqui e de fazer esse projeto, né? A Nádia Canta Clara é um projeto não só artístico, mas também beneficente. Surgiu de um convite do Teatro da Santa Casa para fazer um espetáculo lá. E então, como eu estou nesse período entre discos, resolvi fazer um projeto que pudesse dialogar um pouco com o meu segundo disco, que vai ser um disco de sambas, o Iluminari, que bebe um pouco da fonte da Clara Nunes, que eu admiro tanto, mas que também pudesse beneficiar duas orquestras infantis de Porto Alegre, que são a Orquestra Vila Lobos e a Orquestra Pequena Casa da Criança, que eu sou madrinha desde 2018. Com muita alegria e participo de muitos projetos da Vila Lobos também. Então esse show, mais do que alegria, mais do que música, mais do que esses músicos maravilhosos, mais do que eu, ele é muito em prol de a gente conseguir que o público venha, que o público participe, que o público invista nessa causa que é o futuro da música, né? Então, para trazer verba para a Orquestra Vila Lobos, para a Orquestra Pequena Casa da Criança, para que a gente possa investir na arte aí, né, no futuro da arte. Então, são dois projetos assim, belíssimos e tem outras maneiras de colaborar. Então, não é só comprando ingresso, mas também quem for também pode colaborar de outras formas também, né? Exatamente. Quem for pode colocar doações, né? A gente vai ter um espaço para receber essas doações na hora, após o show, antes do show também. E os representantes das orquestras vão estar presentes no espetáculo e vão estar trazendo outras formas das pessoas colaborarem, né? Seja com doações, seja com a sua presença também nos espetáculos ou nas instituições propriamente. Conhecendo os projetos também, que são muito bacanas, como a gente estava falando aqui. Bom, e o show especificamente, além dos dois meninos, do Max e do Cabelinho, como é que vai funcionar lá e esse repertório... Vai cantar Clara, só Clara, já vai mostrar músicas como essa, coisas do disco novo, esse momento é o momento de falar de Clara, meu amor. Exatamente, a gente vai cantar majoritariamente repertório de Clara Nunes, né, com canções maravilhosas que levantam o astral de qualquer um, né,
E também alguns garimpos da carreira dela, porque a Clara cantou muitos estilos de música antes de ficar famosa. Isso muita gente não sabe, né? Então, ela cantou música romântica, aquelas músicas da era do rádio. Ela cantou músicas também do Iê, né? Daquela turma do Roberto Carlos, Jovem da Jovem Guarda, enfim. E ela cantou depois os sambas e as temáticas afro-brasileiras, e foi aí que ela realmente se destacou e virou a Clara Nunes, né? Então a gente vai trazer esse repertório e algumas músicas do meu próximo disco que bebem na fonte da herança, do legado tão lindo da Clara Nunes. Pois é, quando eu passei daquele set para cá, eu vinha falando justamente isso, que a Clara Nunes é uma grande intérprete brasileira, né, e uma grande cantora, e é muito reconhecida pela essa questão do samba e um pouco da música de origem afro-brasileira e tal. Mas ela é uma grande intérprete, ela cantou muita coisa diferente e com um registro muito bonito, né? Tem ela inspira muitas cantoras no Brasil por essa diversidade musical que ela tem, de abrangência, e de falar muito do Brasil, por sair de Minas Gerais, que é um estado cercado pelo Brasil por todos os lados, né? Então, muita coisa passa pela musicalidade da Clara Nunes, né? A Clara, acho que o grande trunfo dela foi ter representado tão bem a cultura brasileira e principalmente afro-brasileira, né? Ela, mesmo sendo, naquela época, aconteceu de uma cantora branca, né, representar esse discurso e esse legado. Mas eu acho que mesmo ela sendo uma cantora branca e usando os acessórios do candomblé e cantando a música temática afro-brasileira e frisando seu cabelo para estar mais próxima dessa cultura, ela conseguiu fazer isso com muita dignidade e ela conseguiu abrir portas para que hoje haja cantoras negras, artistas negros, compositores negros, trazendo, podendo representar finalmente a sua arte, né? E não ficando só no backstage ou na criação. Então, eu admiro muito a Clara por isso, por esse respeito à cultura afro-brasileira, né? E a gente vai ter a honra da participação especial de 8 meninas da Orquestra Vila Lobos, que são meninas de comunidade, da comunidade da Lomba do Pinheiro, são meninas afrodescendentes, né? E são 8 mulheres, jovens mulheres, junto com a maestrina Cecília, né, Silveira, que vai estar regendo essas meninas. Então vai ser um show com muita representatividade, com muito respeito a essa herança. Então, isso aí, muito empoderamento também. Então, o show da Nade canta Clara, sábado, a partir das 8 horas da noite, no Teatro do Centro Histórico Cultural da Santa Casa, na Independência, número 75. Bom, obrigado pela presença de vocês. Muito obrigada. Certo, e a gente vai encerrar a Estação Cultura com um pouco mais de música. Lembrando que a gente volta hoje à noite a partir das 9h30 da noite. Amanhã a gente está ao vivo e a gente tem a nossa playlist ali no YouTube, aquela coisa toda. Então a gente fica com um pouquinho mais da Nádia aqui no estúdio Estação Cultura. Muito obrigada, Domício. Até sábado, 20 horas, no Teatro da Santa Casa. Iansã, cadê Ogum? Foi pro mar, mas Iansã, cadê Ogum? Foi pro mar, Iansã, cadê Ogum? Foi pro mar, mas Iansã, cadê Ogum? Foi pro mar, Iansã, penteia seus cabelos macios quando a luz da lua cheia clareia as águas do rio. Ogum sonhava com a filha de Nanã e pensava que as estrelas eram os olhos de Iansã. Mas Iansã, cadê Ogum? Foi pro mar, mas Iansã, cadê Ogum? Cadê Ogum? Foi pro mar, mas Iansã, cadê Ogum? Foi pro mar, na terra dos orixás, o amor se dividia entre um deus que era de paz e outro deus que combatia. Como a luta só termina quando existe um vencedor? Iansã virou rainha da coroa de Xangô. Mas Iansã, cadê Ogum? Foi pro mar, mas Iansã, cadê Ogum? Foi pro mar, Iansã, cadê Ogum?
Quando a luz da lua cheia clareia as águas do rio.